gente, sejam todos bem-vindos a mais um programa Mensana. Nosso convidado hoje, Dr. Bruno Schmidt, que é um advogado, ele está se especializando em direito digital, porque hoje vamos falar sobre o teletrabalho e proteção de dados, que é um tema muito importante, que vem a área da tecnologia vem avançando muito no nosso dia a dia. Então, a nossa privacidade e proteção de dados é de extrema importância. Certo, doutor Bruno? Boa noite, doutor Bruno. Boa tarde, doutor Bruno. Estamos gravando pelo Zoom, em casa ainda. Então, boa tarde, boa noite, bom dia para todos. Sei lá que horas que cada um vai assistir, mas são todos bem-vindos. Você é muito bem-vindo, Bruno. Agradeço muito a sua participação, por você aceitar o convite e estar participando do nosso programa. Correto. Então, bom dia, boa tarde, boa noite. Muito obrigado pelo convite. Dizer que eu me sinto muito feliz e honrado em poder participar do seu programa. Obrigada. E poder falar sobre um assunto que é tão pertinente, interessante, né? E que, de fato, eu gosto muito. Que envolve o direito digital e dentro do direito digital, agora essa parte da proteção de dados e que acabou vindo a calhar com o teletrabalho, né? Que é uma situação que não era programada, né? Claro, algumas empresas já adotavam, né, a questão do teletrabalho, mas digamos que não era a regra, era mais, seria a exceção. E em razão da pandemia, Acelerou. Esse distanciamento social, né? Ele acabou sendo imposto de uma forma inesperada e assim, dá para dizer sem medo de errar que a maior parte das empresas tiveram que se ajustar a essa nova realidade na marra mesmo. Exato. Aí para o pessoal começar a entender o teletrabalho, como que funciona, doutor Bruno? Se puder falar um pouquinho do teletrabalho para a gente entrar no assunto da proteção de dados, para as pessoas entenderem do começo ao fim, que é muito, muito importante esse tema. Sim, eu vou falar rapidamente sobre o teletrabalho. Não tenho a pretensão de aprofundar no tema propriamente da legislação trabalhista, né, porque não é a área na qual eu atuo, tá? Mas de forma bastante simplória, o teletrabalho nada mais é do que o trabalho feito de forma remota, né? O trabalho na concepção clássica é o empregado prestando serviço na rua, alguma coisa assim, ou mesmo lá na empresa, no escritório. E já o teletrabalho, o home office, ele desenvolve em casa, de forma remota, as atividades que normalmente ele exerceria lá no local de trabalho, né? A casa acaba se tornando o local de trabalho dele. O local de trabalho. Exatamente. Até faço um parênteses aqui para quem está trabalhando em casa, separar o ambiente para isso, não levar o trabalho para dentro do quarto, por exemplo, que está causando muita insônia nas pessoas e até briga entre os casais. Então, é importante que a pessoa tenha um local, para quem está fazendo o trabalho em casa, um local apropriado para o seu trabalho e também o horário, certo, doutor Bruno? Perfeito. É bastante importante que a pessoa, como dizer, ela consiga desenvolver essa atividade de forma profissional mesmo, como se ela estivesse lá na empresa, né? Para que consiga exercer a atividade, né, otimizar a execução do trabalho dela, propriamente dito, né? Sim, sim. Porque, por exemplo, a gente nota muitas vezes, na verdade, acaba escutando, né, de pessoas que justamente têm muita dificuldade em separar a atividade da comodidade, né, a conveniência de estar em casa. E às vezes acaba sendo uma linha bastante tênue, que me parece que depende muito da disciplina, né? Exato. Para que ele possa exercer a atividade e, por outro lado, também não, vamos dizer, suprir as expectativas, né, da empresa, por exemplo. Exato. Então, por isso que é importante
Você falou da disciplina. Então, você está colocando esse horário de trabalho, você está se arrumando para fazer o seu trabalho, e não você sai da cama de pijama e de qualquer jeito e fica aquela bagunça. Isso acaba piorando muitas vezes. Às vezes a pessoa trabalha, tem um trabalho, digamos, um pouco estressante. Às vezes a pessoa acaba colocando uma outra carga, até pior, naquilo que está fazendo. Pegando um gancho no que você falou, Renata, até desculpa te interromper, a questão do horário, ela requer uma disciplina mesmo do empregado, porque, por óbvio, o empregador ele não vai fazer o controle da jornada, né? Então, ele tem que, de fato, cumprir aquela rotina dele e sem perder o controle, digamos, nem a menos, nem a mais, né? Fazer tal qual ele faria lá na empresa dele. Lá na empresa. Perfeito. Tá. E, doutor Bruno, me fala uma coisa. O que são dados pessoais? Vamos lá. Dados pessoais. É uma situação, eu vou até, talvez, antecipando já a sua pergunta. Antes de falar de dados pessoais, eu preciso falar um pouquinho da Lei Geral de Proteção de Dados, que finalmente o Brasil ele adotou, né? É uma lei especificamente para tratar sobre dados pessoais. Tá? A gente tinha no Código de Defesa do Consumidor, Marco Civil da Internet, algumas disposições sobre proteção de dados e dados pessoais, mas não existia até então uma lei específica tratando sobre dados pessoais. O nosso modelo, a LGPD, ela teve como inspiração a GDPR, que é lá da Europa, né? É uma legislação que ela se aplica a todo bloco da União Europeia e ele trata de forma uniforme a questão dos dados pessoais. E o que aconteceu? O Brasil se sentiu também obrigado a ter a legislação que se equiparasse à legislação europeia justamente para você conseguir seguir fazendo negócios com os países do bloco europeu. Porque, assim, você tem que... Qual que é a principal... Como pode dizer? A principal... Me escapou a palavra, desculpa, Renato, me ajuda aí. A principal finalidade, qual que é o enforcement da LGPD? É você justamente conseguir garantir a privacidade da pessoa. Então, tem princípios, finalidades, mas o principal que eu consigo vislumbrar é você garantir a intimidade e a privacidade das pessoas. E justamente para você conseguir continuar transacionando comercialmente com os países do bloco europeu, eles cobrariam essa reciprocidade. Olha, eu só vou continuar tendo relações comerciais com países, né, que tenham no seu ordenamento jurídico esse tratamento profissionalizado dos dados pessoais. Ou seja, países que respeitem os dados pessoais, a privacidade, a intimidade do cidadão. Tá? Qual que é a ideia? Eu não vou daqui ter todo um cuidado com a privacidade dos meus cidadãos e, por outro lado, ter relações comerciais com países que não estão tendo o mínimo de cuidado necessário, né, com a questão da privacidade dos seus cidadãos. Né? Então, é a questão de reciprocidade. E o Brasil, de forma até tardia, né, mas ele acabou promulgando essa lei. Ainda ela não está em vigor, quero deixar isso bem claro, né? Ela não está em vigor. Na verdade, tem bastante movimentação para tentar adiar a vigência dela. Ela entraria em vigor agora em agosto, tá? Sim. Mas teve uma medida provisória que, a princípio, joga ela para maio, e uma outra lei que foi aprovada, que joga as sanções, seriam as punições pelo descumprimento da lei, para agosto de 2021. É um cenário, assim, que até para quem é do direito está bastante complicado você entender e tentar explicar. Mas, enfim, teoricamente, ela vai entrar em vigor em agosto agora de 2020. Pode não ser, tá? Mas teoricamente, sim.
Agora eu consigo falar um pouquinho do que são dados pessoais. Dados pessoais, tá. Depois dessa introdução um pouquinho confusa, confesso que tem muita informação. Não, é ótimo para as pessoas entenderem do que a gente está falando, para quem não sabe, e até mesmo para quem já sabe, ninguém sabe tudo de tudo. Então, a informação que vier é sempre muito bem-vinda. Correto. Então, como é definido, como a lei, a LGPD, ela trata a definição de dado pessoal. Dado pessoal é toda aquela informação que torne, que identifique a pessoa ou torne ela identificável. Nome, RG, CPF, e-mail, endereço, até placa do carro, ela é considerada um dado pessoal. Não, por quê? Pessoal. Eu na posse desse dado da placa, por exemplo, eu fizer uma busca no Detran, ele vai me remeter a quem é o proprietário. Então, ele é um dado pessoal. Sim. Tá? E a gente tem uma outra categoria, que é o dado pessoal sensível, que ele também é um dado pessoal próprio, como o próprio nome sugere, mas ele tem, como dizer, o tratamento dele, ele é mais, ele merece uma atenção especial, porque são dados mais íntimos, que dependendo da situação ele pode comprometer a intimidade, a privacidade desse titular, que a gente fala que é o cidadão. Por exemplo, dado pessoal sensível. São informações, por exemplo, sobre a saúde da pessoa. Né? Isso é um dado pessoal sensível. Você pega um prontuário médico... Daí entra a telemedicina. Isso, exatamente. E o profissional vai pegando todos os... Tá. Exatamente. E lá no prontuário, você vai concordar comigo que as informações que constam lá, muitas vezes elas são muito mais íntimas do que o seu CPF, por exemplo. Né? Sim. Você tem informações ali sobre saúde. Às vezes você tem uma doença que só a sua família sabe. Olha, gente, importante isso. É, e o compartilhamento desse tipo de informação, ele pode ser muito mais comprometedor. Comprometedor, é. Tá, comprometedor. Daí tem outros exemplos ali. Orientação política... orientação sexual é um dado pessoal sensível, dados biométricos são dados pessoais sensíveis. Sim. Então a gente tem duas categorias, sendo que dado pessoal sensível, como o próprio nome sugere, né, são informações mais que merecem uma atenção especial. Certo. Qual é a relevância da proteção de dados no teletrabalho? Boa pergunta. Vamos lá. Quando se está em casa, né, no teletrabalho, por exemplo, independentemente da atividade da pessoa, ela está em constante exposição à internet, por exemplo, né? Certo. E você está mais suscetível a ter esse compartilhamento dos seus dados pessoais. Ah, eu vou abrir um cadastro, né, numa loja qualquer. Você vai compartilhar esses dados. Outra situação que é bastante corriqueira e que merece muito, muito cuidado, a questão do phishing, tá? Do que phishing. É o quê? Exatamente. É atividade criminosa que os fraudadores, os hackers, eles fazem justamente para conseguir coletar os seus dados pessoais. Como se dá isso? Geralmente é por meio de mensagem de texto no celular, e-mail, também se faz bastante isso. E, na verdade, o que merece o maior destaque é SMS e e-mail, tá? O e-mail? Aquele e-mail desconhecido que chegou confirmando uma empresa X, que você não se recorda geralmente, ou às vezes se passando por uma empresa confiável, fala, olha, sua nota fiscal foi emitida com sucesso. Clique nesse link para verificar os valores. A pessoa vai, clica nesse link e ela acaba instalando, muitas vezes, é a porta de entrada para um vírus, um malware, que a gente chama. Né? Vai entrar e por meio desse clique, os criminosos, eles conseguem ter
acesso a dados pessoais, as suas senhas, né? E várias outras informações. E eles coletam esses dados, né? Senha, CPF, nome, e eles podem usar para diversas finalidades. É isso, tanto pelo celular, quanto pelo computador pessoal, tanto pelo computador das empresas. Exatamente. Teve uma matéria recente da CNN que ela disse que os golpes digitais cresceram 120% desde o início da pandemia. Então, é um número, assim, bastante impressionante, né? Sim, sim. Então, agora vamos pensar no lado pessoal, né? Do funcionário, ele clicar num link malicioso desse ou cair ou ser vítima do phishing, claro, vai ter uma repercussão bastante negativa. Ele pode ter cadastro abertos no nome dele, sem autorização, entre vários outros golpes, né? Outros desdobramentos, eu quero dizer. Mas agora, a gente pensando no lado da empresa, se tiver uma invasão dessa, né? E você está fazendo o teletrabalho, os dados da empresa também podem ser expostos, né, por um descuido ali do funcionário. Então, olha, o programa Mensana é maravilhoso mesmo, né, gente? Olha que informação, porque a gente tem usado demais, como o Dr. Bruno está falando, 120% por conta desse distanciamento social. Então, é um alerta mesmo isso que a gente está conversando aqui, que o Dr. Bruno está orientando todos nós. O que mais pode ser importante nas empresas, principalmente, para que tenham essa proteção? Como essa migração para o teletrabalho, ela não foi planejada, né? Ela foi abrupta. Muitas vezes não se teve tempo para fazer esse treinamento com os funcionários. Fala, olha, cuida com esse tipo de e-mail, não clica nesse link, né? Se acontecer tal situação, você tem que tomar tal atitude, entrar em contato com o TI da empresa. Não ficou bem afinado essa comunicação, né? Então, é muito importante que as pessoas tentem tomar esses cuidados para fim de evitar os cuidados, repercussões negativas. Outro cuidado aí que a gente pode falar é você tentar usar um Wi-Fi privado, né? Deixar uma senha forte para evitar também acessos externos, né? Uma senha forte, Isso. Não utiliza, não trabalhar, por exemplo, acessando o Wi-Fi público. Porque lá você vai ter vários acessos, né? O que facilita também esse vazamento de dados. Outro cuidado bastante, pode ser dito elementar, é você instalar senhas, né? Senhas no seu computador, senha no teu celular. Às vezes, vamos supor, pode chegar o seu filho, sua filha, ter acesso ao seu computador corporativo, né? E você não sabe o que ele vai aprontar lá. Interessante. Então, são cuidados básicos. Cuidados básicos, importantes, que às vezes a gente até sabe, mas acaba esquecendo, né? Porque a mudança foi tão grande, né? Tão de repente, que são vários detalhes importantes que a gente precisa muito prestar atenção e tá fazendo coisas nesse sentido. Mas é incrível como a gente faz uma pesquisa, por exemplo, você vai no Google, você faz uma pesquisa, aí você entra nas redes sociais, aquilo que você pesquisou no Google, aí aparece nas suas redes sociais, né? Aquilo fica te perseguindo. É incrível como isso acontece. Os perigos, aqueles testes, muitos testes, como você vai ficar quando você envelhecer, você baixa aquele aplicativo, tudo isso seria uma invasão de privacidade, certo? Em relação a esses testes, a esses aplicativos? Na verdade, via de regra, a princípio não tem nada de errado com esses aplicativos, tá? Isso tem que deixar bastante claro. O que muitas vezes é preocupante é que a política de privacidade desses aplicativos nem sempre
é das mais claras. Ou seja, a pessoa naquela ansiedade de usar o poder usar os recursos do aplicativo, ela chega, ela não lê nada da política de privacidade. Clica OK. Exatamente. É o famoso não li e concordo. Não, né? Li e concordo. Deveria ser não li e concordo. Sim. E lá nessas políticas, elas têm todas as disposições do que é feito com o seu dado pessoal, né? Onde fica armazenado, se ela pode compartilhar com outras empresas ou não, né? Por quanto tempo vai ficar. E importante essa relação ser transparente. Então, o aplicativo em si, muitas vezes, não tem problema naquela atividade. A questão é a falta de transparência, né? E a pessoa vai lá, se cadastra, dá OK e concordo em todos os termos, sem ter a mínima ideia, né, do que será feito ali na sequência. Uhum. Esse que é o maior problema desse tipo de aplicativo, né? Não que ele seja ilícito no, na, pode dizer, na atividade primordial deles, mas essa falta de transparência, ela é bastante crítica. Acabam invadindo nossa privacidade e muitas vezes a gente não sabe disso. Então, é importante também estar um alerta em relação às crianças, os pais estarem orientando os filhos. Aliás, a gente tem que expandir isso, porque a internet, a gente pode dizer que quantos por cento assim, da população já usa, porque tem muita gente que não tem acesso, não tem internet ainda, não tem Wi-Fi, mas é a minoria. Então, é importante, de fato, estarmos atentos a todos esses cuidados, né? Com os filhos, os donos de empresas, os computadores pessoais, nossos aparelhos de celular. E o que você puder alertar em relação a isso, se tiver mais alguma coisa, pode falar, fique à vontade, a fala é toda sua. Eu acho, pegando um gancho nessas recomendações que você passou, Renata, eu acho que passa bastante pela conscientização da utilização da internet, tá? Que, por exemplo, um comentário que você postar, você pode até tentar apagar, mas geralmente alguém terá salvo. E isso vai se propagando e a gente perde o controle, né? Você não consegue retirar, tá? Não consegue retirar. Exatamente. Assim como fotos. Exatamente. Judicialmente, é até possível você tornar indisponível aquela imagem, tá? Vamos supor, determinado site postou uma foto minha, que eu não quero, uma fala, alguma coisa assim. Dependendo da situação, se aquilo for ilícito e o juiz determinar que seja removido, OK, isso vai ser removido. O problema é que essa mesma foto ela pode ser postada por um outro site. Então, você vai ter que toda vez ter que fazer isso e é igual enxugar gelo, né? Não tem fim. Não tem fim, desgastante. Exatamente. Então, esse tipo de cuidado precisa ser feito, né? As pessoas precisam dessa conscientização. Eu vou tornar algo público na internet? Tenha ciência que é um caminho sem volta. Então, precisa pensar bem, né? Antes de expor Olha uma opinião, só. Expor Vou um vídeo, uma algo foto. Público, tenha ciência de que é um caminho sem volta. Olha só que importante isso. Desculpa, eu te interrompi. Não, mas é isso mesmo. É perfeito. A gente fala uma vez na internet, para sempre na internet. Que coisa, gente. Olha só que loucura. E ainda mais a gente tratando de teletrabalho, né? Tem que ser algo bastante... Sim. Eu acho que envolve muita responsabilidade. Tem que ter muita maturidade para que tenha um trabalho, assim, seguro e eficiente, né? É assim, algo que já vem... As pessoas... Já vem sendo usado, né? Agora, como a gente conversou muito mais, e veio para ficar mesmo. Com certeza, com certeza. Eu vou te dar um exemplo do meio judicial, por exemplo. Uhum. A maioria dos tribunais do Brasil já passava por uma digitalização. Tá?
vários processos que eram físicos se tornaram digitais. Então, era perfeitamente você já cuidar, tocar um processo de casa, por exemplo, pelo seu computador. Porém, as audiências até então, a maior parte delas, elas eram presenciais, realizadas no fórum. Mas a questão do distanciamento social acabou, inclusive, migrando essas audiências já para o meio digital também. Digital. Exatamente. Então, a gente já acompanha audiências realizadas de forma remota. Sim. Uhum. Então, e até para o corpo técnico, vamos supor, de um cartório do fórum, quero dizer, as equipes já estão trabalhando todas de casa. Já é possível fazer isso. Né? Então, é possível. Então, eu peguei um gancho aqui para a justiça, por exemplo. Mas se a gente pensar em várias outras atividades, não sei, 100% vai ser, transpassará para o home office. Mas muitas atividades, com certeza, elas já serão realizadas. Né? A questão de restaurantes, boa parte deles tiveram que passar para o delivery. Né? Não, se não totalmente, boa parte, para continuar tendo o faturamento, né? Sim. Necessário, senão complica muita coisa, né, doutor Bruno? Então, com certeza, a questão do teletrabalho ali, ela veio para ficar. Tá? Não me arrisco a dizer todas as atividades, porque não tem como, né? Tem atividades que, até pela forma, pela finalidade delas, não podem migrar. Mas, com certeza, uma camada considerável vai ficar no teletrabalho de forma definitiva. Teletrabalho. Sim. Com certeza. É isso aí. Agradeço demais sua participação aqui no programa Mensana, que a gente está fazendo aí pelo Zoom ainda. Não sei quando vamos voltar ao vivo. Mas agradeço muito sua participação. Se quiser dizer mais alguma coisa, acrescentar mais alguma coisa, fique à vontade. Senão a gente pode também, você pode querer se despedir. Tá bom. E quando a gente voltar vivo, você vai até os estúdios da UTV. Com certeza, é um prazer. Gostaria de agradecer novamente o convite. Dizer que, mesmo que de forma remota, assim como teletrabalho, foi bastante gratificante participar do seu programa, né? do Mensana. Complementar, não sei, tem tanta coisa aí para a gente conversar, né? Que o programa acaba sendo um tanto curto em relação à grandeza. A grandeza, sim. Né? Mas a gente continua, então, ao vivo. Sim, claro. Já tô. Já tá aceito. Já tá aceito. Tá ótimo. Fico feliz. O convite. E espero que vocês tenham gostado do assunto, né? Isso é um alerta. Exatamente. É um tema super dinâmico, está em constante mudança. Eu tentei trazer alguns cuidados, assim, elementares, básicos, mas que podem fazer a diferença, né? Com certeza, com certeza. Muito obrigada, viu, doutor Bruno, pela sua participação. Agradeço demais. O doutor Bruno está em Toledo, no Paraná. Oh, cidade linda! Verdade. Isso não foi trazido no início, né? Mas só aqui de longe. Poxa, é verdade. Está no Paraná. Eu acabei esquecendo. Sim, onde mora minha filha, gente? Onde tem aquele lago maravilhoso em Toledo, aquela grama deliciosa para andar descalço. Exatamente. Ai, eu adoro. Uma cidade muito bacana, sim. É, muito obrigada, viu? Beleza, agradeço então. Mesmo. Pessoal... Quero agradecer, quero falar sobre um curso EAD
que eu finalizei, do Marcos Wunderlich, do Instituto Olus, sobre mentoria e coaching. É um curso que eu indico demais, porque ajudou muito, muito, muito em todos os aspectos da minha vida. Eu indico para todas as pessoas, a minha filha, inclusive, de 11 anos, eu gostaria que ela também assistisse às aulas. O bom do curso EAD é um curso muito bem feito, tem muito material, a gente acessa o horário que for melhor, o horário que a gente quiser, porque nem sempre a gente presta atenção, a gente consegue captar tudo numa única aula. Então, sempre quando, a mesma coisa de um livro. Quando você termina de ler um livro, a hora que você vai reler aquele livro, você observa coisas que você não observou antes. Então, um curso EAD, eu recomendo demais, do Marcos Wunderlich, do Instituto Olus, de mentoria, de liderança, de coaching, que é maravilhoso. Eu precisava falar isso a todos vocês, principalmente agora que muitos estão em casa trabalhando, vai ajudar bastante vocês, qualquer pessoa, em qualquer área, tá bom? Eu agradeço todos vocês que assistiram o programa e até quinta-feira que vem. Tchau, tchau!